Focus. Focus. What are you doing? Right to focus. And shut up. Ser o mesmo, sempre. Nossa, que era outro. Enquanto se falha, não dá para ter outra vez. Faz muito tempo que eu não jogava este, por isso. Já nem lembro. É aquele gancho? Será que tem um assim também? Acho que não. Saudade. Olha já. Tudo
mais um green. Tem que enganar este aqui. Weapons free. Eita, é o meu cão. É bom, ok. Good job. Não dava mais para isso. Estava a tentar fazer a pontaria para outro sítio. Ok, tudo bem. Let's get this done. Tem como colisá-lo. Eita, boom! Esse foguete.